Para ver o Patrocinense em campo no módulo 2 do Campeonato Mineiro, os torcedores não queriam novidade. Eu não vi o time jogar não, é a primeira vez que estou vendo. Se for a base do ano passado, eu acho que assim, tem tudo para fazer um ótimo campeonato. Né? Pelo que eu vi dos jogos do passados, se continuar como foi, vai dar trabalho. Já na torcida do Boa, agora da cidade de Varginha, só ituiutabanos. E todos querendo dar uma força ao novo elenco do time. Nós acompanhamos o Boa, onde ele está, nós estamos juntos, sabe? E hoje nós veio aqui ver a estreia do Boa na segunda divisão, né? Espero que a nossa torcida vá embora satisfeita. A questão do amor é uma coisa complicada, né? A gente espera que eles façam um bom jogo aqui e conta ainda com a torcida de Ituiutaba, porque realmente foi lá que nasceu o Boa, né? Mas em campo e com a bola rolando, o Patrocinense sai na frente e começa a desenhar o jogo. O primeiro gol que abriu o módulo 2 veio poucos minutos depois. Do lado direito do campo, aos 33 minutos do primeiro tempo, Djalma cruza para Sinésio, que marca no canto esquerdo do gol. 1 a 0. Para mim, sim, o time está muito bom, a marcação está ótima. Assim, o contra-ataque para cima, beleza, tá muito bom. O primeiro tempo teve um futebol razoável, a equipe do Patrocinense ficou meio preso, acho, pela estreia, mas o Sinésio deu uma animada na torcida. Sinésio, é lógico, Sinésio. A gente tem o objetivo, assim, de primeiro passar entre os oito, né? Se a artilharia vier, vai ser consequência. No segundo tempo, o Patrocinense começa com a posse de bola. O time de Varginha continuou apagado. Vendo do canto esquerdo, Chico cruzar para Cezinha fazer o segundo, que para a alegria dos ituiutabanos e varginienses, estava impedido. Na sequência, Djalma volta a dominar a bola para Cezinha chutar. Thiago do Boa defende e começa o bombardeio na pequena área. Varginha até que tenta, mas é barrado sempre pelo goleiro e por várias vezes. Será que é o preço da mudança, Nedo Xavier? Muito, muito, muito aquém do Ituiutaba, que sempre foi forte, mas nós estamos pagando o preço de uma mudança radical. Nós mudamos 19 jogadores de uma competição para outra e nós estamos treinando há 15 dias. Então paga-se um preço muito caro, nós vamos ter que acertar durante a competição. Estão chegando jogadores, virão mais jogadores. Com certeza a gente vai se tornar uma equipe forte, competitiva, em busca do nosso acesso. Fim de jogo, Patrocinense 1. Boa de Varginha, 0. Importante a rapaziada conscientizar que para fazer de novo, tem que fazer com mais intensidade, com mais força. Estreia em casa, poucos jogos amistosos, desconfiança. Quarta-feira o Patrocinense enfrenta Uberlândia e o Boa terá o Mamoré como adversário.